E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo, galera, de Pokémon aqui no canal. Onde dessa vez vamos usar aqui nossa Mewtwo Knight Y, no Mewtwo que a gente tem aqui, que eu posso. No nível 5, galera. Ok. Vamos mega evoluir, galera, nosso Mewtwo no nível 5. Mas enfim, tá evoluído aí, galera, na versão dele. Muito louco. Maravilha, com a sua cabeça, um rabo gigante na cabeça. E chegamos aqui numa cidade, galera, que eu não terminei o último vídeo. Então, no game, quando você chegou aí, eu vim aqui, galera, da esquerda, olha só, vim daqui. E precisou do mundo que tinha para enfrentar, que eu pulei no último vídeo pelo sofrimento. Quando cheguei para falar com a enfermeira Joy, enfrentei o Toru também. Antes de conseguir recuperar, sim, a treta foi grande. Mas finalmente chegamos aqui, treinamos nosso time até o nível 70. Faz um tempo que eu não trago o vídeo, né, galera? Pokémon Stone Dragon, mas pelo menos agora voltamos depois de termos feito bastante coisa até. Colocamos todo mundo nível 70 e, além disso, enfrentamos esse pessoal aí que eu tinha pulado no último vídeo, incluindo o Toru. Até pensei, galera, em enfrentar o Toru em On, reenfrentar e tal, mas aí eu ia perder todo o meu treino e tal, então achei que não faz muito sentido. Basicamente, você chega na cidade, o Toru vai passar no meio do seu caminho, galera, na hora mais escroto que tem, né? Que você tá aqui chegando na Enfermeira Joy assim, como que não quero nada, feliz e contente, hahaha. Enfermeira Joy, finalmente você chega mais ou menos aqui e ele aparece. É muito escroto. Mas ele não recupera seus Pokémons também, diga-se de passagem, né? Porque realmente ele é muito escroto. De toda maneira, galera, escrotidões à parte, você sabe, o jogo tem das suas, então não é surpreendente para ninguém. Estamos vendo TV, alguém quer me dar algum item? Tá bom, crianças. E esse velho quer trocar alguma coisa, né? Não, não quero trocar contigo, não. Ai, meu Deus, tudo bem. Vai, um Zico não era tão bom assim. Eu acho. Na verdade, poderia ser bem útil. Tem que parar de falar com esses velhos, galera. Malditos velhos. Eu nem. É pra ter interação, galera. Onde eu pudesse dizer sim ou não com ele. Acho que esse era o negócio. Quando você tem um item, ele simplesmente pega o item e faz a troca, né? Se você falou com ele. Essa é a tristeza. Não tem como você meio que escolher. Você não tem permissão para seguir este caminho. Eu devo ter que enfrentar, galera, o ginásio aqui para conseguir seguir. O ginásio aqui de Higienópolis. Mas estou procurando um bom livro. Você sabe, né, galera, que enfrentar ginásio nesse jogo é sempre complicado. Eu não gosto muito de enfrentar ginásio nesse jogo. Nem é uma curiosidade, né? É uma coisa que desenvolvi, né, particularmente aqui com o Stone Dragon 2, que geralmente é a parte que mais gosto dos jogos de Pokémon. É enfrentar o ginásio, fico ansioso para eles, mas agora eu tô meio cabreiro de enfrentar, porque eles me impossibilitam, né, falar com a enfermeira Joy. Eu fico meio assim, vou enfrentar o ginásio? Não sei. Por isso, não quero esquecer nada, mas na verdade isso é útil, careca, se eu servir isso aqui. Mas acho que não por enquanto para mim. Deixa eu ver o que tem mais na cidade. Tenho que me exercitar antes de sair para mergulhar. Então posso, teoricamente, ralar peito aqui, né? Dar o vazante, sem enfrentar o ginásio. Então, vamos ficar com a equipe do jeito que ela tá aqui. O bom marinheiro se conhece no mau tempo. Tá bom. Interessante. Essa menina tem uma cabeça muito grande. É muito desproporcional essa menina aqui. Olha para o mar para esquecer as coisas ruins que ocorreram. Quais foram as coisas ruins que ocorreram, cara? Ah, batalha em dupla. Ok. Não tava esperando por essa. Oh, 67, 66. Ai, caraca. Vamos tentar um. Tentar matar ele de uma porrada só? Não, a Trueja eu não sei quem bate. Dragon Claw aqui e aqui Psybeam, galera, porque é bom. Se bem que eu acho que eu deveria. Ah, não afeta ele, ele é Dark. Oh, filha da mãe. Bom, pelo menos a Enfermeira Joy, como vocês sabem, né, está aqui ativa. Ainda. Por enquanto. Vamos terminar de matar o Pirouai e meter aqui um Hurricane aqui. Se o Honor acertar esse Hurricane, que o Honor, galera, com esse Hurricane, é difícil. Já perdi as contas quantas vezes ele já errou esse Hurricane, meu Deus. Aqui. É o Hurricane mais errado do bagulho. Pior, que eu tô meio debuffado aqui, né? Precisa me complicar um pouco. Ok, bom o suficiente. Nice erro da parte dele, isso é bom. E dano em si próprio da parte do adversário. Temos sorte, pelo menos, aqui. Aqui. Aprecio, galera. Uma boa sorte. Dragon Claw e Hurricane de novo. Aí, acertei. Beleza.
tudo é mais fácil porque começa a acertar as porradas, né, galera? Se eu tivesse um jeito de subir meu índice de acerto, era bom nesse cara aqui. Pior que não é um índice de acerto baixo, eu acho que eu só tenho azar mesmo. Aqui. Realmente eu erro de uma forma muito desproporcional do que deveria ser. O Simara vai ganhar toda a experiência, né? Na verdade eu vou dividir com outro Pokémon, com quem vai ser? Podia jogar o Blá lá. Entra aí, Blá. Já que eu pretendo treinar, olha o tamanho que ele ficou. Vamos aproveitar agora e ganhar uma experiência aqui muito grande. Apenas por participar de uma batalha que ele não ganhou. Vamos lá. Level 9. Pagar quantos níveis ao todo? Pegou 5 até agora. E ficou no 5 mesmo. Beleza, não tá tão ruim. Deixa eu pegar esse item aqui, antes de voltar na enfermeira Joy. Temos um Heracross simpático. Sai da frente aí, Heracross simpático. Deixa eu passar pra cá, pegar esse negócio. Ou não. É, eu peguei, galera, também um Zygarde 10 que tinha lá. Eu voltei nos caminhos lá, peguei um Zygardezinho, um Zygarde cachorro. É, esse é mais conhecido assim, como Zygarde cachorro. Tu tem esse cidadão normal também, né? Acho que eu já falei contigo até. Então tô com o Zygarde cachorro aqui, mas acho que eu não vou usar agora o Zygarde cachorro, acho que não tem muito cabimento, né? Não sei muito. Vamos lá entrar, falar com a enfermeira Joy, mostrar aqui pra vocês, né? Talvez alguém não tenha entendido o que eu falei exatamente, quer dizer com o Zygarde cachorro. Olha só esse aqui, tá vendo? Zygarde de 10% do negócio do barulho lá. Enfim, temos ele aqui. Pegamos de novo no Big Game que você pegou, nessa parte aqui da direita. Tem uma Pokébolazinha que eu pulei da última vez, não consegui pegar, eu acho, porque não tinha permissão ainda. Mas agora pegamos. Ok, deixa eu passar pra cá. Essa minha cabeçuda é demais. Deixa eu descer aqui, ó. A ponte. Uma coisa que... Com esse jogo, galera, ele é muito bem feito, apesar da dificuldade. Se ele descartar a dificuldade, ele geralmente é muito bom. Foi um belo trabalho aqui do criador. Entretanto, outra coisa que poderia também, não chega a ser um defeito, mas poderia ser melhorada. É... Estou criando o meu Pokémon, é isso mesmo, amigos. Essa lógica de você não ter simplesmente permissão, você interagir com o item e o jogo dizer que você não tem permissão pra isso. Isso quebra um pouco do ritmo da narrativa. Aqui eu não quero um Gyarados, não. Pra enfrentar, bom, mas que não tá de enfrentamento. Tá certo, líder do Jin, estou ansioso para batalhar com você, ver quão fortes são os seus outros pokémons, você aceita batalhar comigo? Você nem me disse o seu nome, como vou batalhar com um estranho? Me chamo Nui, é um prazer conhecê-la, Mist. Prazer é todo meu, Nui, já terminei o meu treinamento com Gyarados, vou ficar te esperando, no Jin. Venha, Gyarados, vamos lá então. Podemos enfrentar a Mist, galera, aqui agora. Eu não sabia que eu não podia enfrentá-la, na verdade. Mas é bom saber, e é bom saber também, galera, que eu tenho péssimos pokémons para enfrentar a Mist. Na verdade, isso não é bom saber, não. Eu só quis fazer um gancho e foi forçado. Vamos lá usar um Super Road aqui. Vamos usar aqui mesmo, galera. Eu acho que aqui vai dar bom. Ah, o que, que eu peguei aqui? Olha, peguei um Froakie. Froakie é bom. Mas eu já usei Froakie várias vezes. Mas ainda assim é bom. Porque também é Dark, eu não tenho Pokémon Dark, né? Na verdade, eu tenho um Juscelino que é bem Dark. Que é Dark pra cacete. Na verdade. Mas seria bom, galera, usar. Porque eu já usei tantas vezes. Mas é que os outros todos são diferentes. Não, Charizard não é diferente. Honor é diferente, Lucimar é bem diferente. Já usei uma vez, mas ainda assim é diferente. Mewtwo também, Y, com certeza é bem diferente. Então seriam 4 diferentes e 2 bem repetitivos. Mas ainda assim, galera, é um Froakie que é bolado. E provavelmente tem aquela mega evolução do Ash aqui também. Vamos pegar ele pra gente decidir, né? Você vê que eu não tenho como enfraquecê-lo. Eu tenho como usar o Mewtwo pra enfraquecer o Froakie. É interessante isso, né? Vamos lá, Mewtwo. Que fica pequenininho, galera, aqui pra proporcionalizar, né? Legal. Vamos lá de Confusion na cara do... Oi, caceta! Como assim, Blá? Tá muito forte. Eu espero que essa força se mantenha. Vamos lá de Super Road de novo. Deve ter vários aqui. Geralmente repetitivo. Pokémon que aparece, de fato. É repetitivo mesmo. Vamos tentar mudar, galera, o golpe do Blá. Pra um golpe que não seja tão bom aqui. Psywave é um pouco pior, provavelmente. Ok. Ok. Isso é bom. Mais um danozinho idêntico a esse, Blá. É um pouco menos, eu acho, mas tá bom. Vamos jogar aqui uma Pokéball.
jogar Pokéball mesmo, que é um Pokémon agora nível 7. Aqui, oh. Saco. Saco, tem alguma coisa de stunar aí? Alguma coisa dessa? Disable, Safe Guard? Não. Vamos jogar outra Pokéball aqui. Droga. De novo. Entra aí, Frog. Tem um nível 7, Frog. Para de ser escroto. Não tá no nível bom. Aí, tive que convencer aqui, galera. Ainda. Interessante convencimento no Big Game. Vamos colocar o nome dele de... De Gaiato. Não é exatamente o nome, galera, que eu normalmente utilizo, mas veio na minha mente. Eu gosto da sonoridade, Gaiato. Vai ser o Gaiato. Aqui é o Froak. Froak Gaiato. Talvez eu coloque, galera, um... Como é que se diz? Um enquete aí pra vocês, pra decidir se eu uso ou não, galera. O Gaiato aqui, né? O nosso Froak. Ok. Que eu disse que não queria, mas olha, é um Pokémon repetitivo. Ele é bem repetitivo. Mas ao mesmo tempo não é tão repetitivo quanto Charizard. Então é um outro nível de repetição. Seria repetitivo, mas não absurdamente tipo Charizard. Charizard, de fato, eu já repeti 1 milhão de vezes. Né? Porque é o meu inicial preferido, eu sempre escolho ele, né? Ou quase sempre. Então, de fato, ele repete bastante. Eu tenho como colocar aqui um golpe elétrico em alguém? Aliás, eu tenho um golpe elétrico. Eu devo ter um golpe elétrico aqui. Eu queria um golpe elétrico para vencer a Mist. Não tenho. Não tenho comigo ainda. Eu tenho um golpe de planta. Quão bom o golpe de planta que eu tenho? Não muito bom. Vamos vencer, galera, na porradaria. Porque, geralmente, qual é a minha estratégia de vitória? É focar tudo, mas tudo mesmo. Deixa eu ver o que tem aqui no mercadinho. No nosso... Nada muito interessante. Na verdade, tem umas coisas interessantes aqui. Alguns itens, galera, que valem mais do que os itens normais. Né? Como, por exemplo, essa energia Root. Que é tipo uma Hyper Potion melhorada. Melhor, mais barata, né? Bem mais em conta. Deixa eu comprar algumas dessas aqui. Isso vai ser útil no futuro. Não agora, mas no futuro vai ser. Tá, por agora é só. Mas vamos lá, então. Enfrentar esse ginásio. Galera, tô falando pra vocês, a estratégia normalmente que eu uso é colocar o Juscelino na frente e vai que vai, né? Essa estratégia. Com a habilidade absurda dele, a gente consegue umas vitórias empolgantes, né? E inesperadas. Agora, não tem isso. Se bem que isso aqui eu consigo vencer também com ele. Vamos de Alter Rage aqui, né? Ok, vou usar da minha diferença de nível. O Arturo. Eu ainda tô no Alter Rage, com dano normal. Tô confuso ainda, então tá de boa. Isso não foi muito bom. Mas tudo bem. Devo acertar mais um Alter Rage. Ah, não, já entrei na confusão já. Mas tudo bem, velho. Vou tentar driblar essa confusão aqui. Vamos lá, Lucimara. Dragon Claw. Muito ruim, Lucimara. Achei que fosse melhor. Alter Rage, então. Saí da confusão bem rápido até. Ok, maldito Iron Defense tá me complicando aqui. Vai me complicar ainda mais. Edilaine, sua maldita. Vamos lá, vou entrar em confusão de novo no próximo turno. Talvez não consiga matá-la, inclusive, no próximo turno ainda, por causa. Talvez não, do Iron Defense. Maldito Iron Defense. Que escolha peculiar, né, de golpes. Ok. Que momento interessante se usar, galera. Um golpe excelente que ele tinha aqui. Mas fico feliz de ter demorado a usar. Clouncher. Eu acho que não vou enfrentar a galera Mist nesse vídeo. Mas eu quero liberar o resto do ginásio aqui. Eu acho que por si só, isso já é bom. Porque eu quero ainda deixar livre, né? Como é que é? Deixar livre o ginásio, melhor, a enfermeira Joy. Então quero marotear um pouco. Crab Hammer. Vamos dar um Psybeam pra finalizar aqui. A Lagosta. Deita aí, Lagosta. Se ela gosta, eu gosto. Ok, vamos lá. Que trocadilho. Deixa eu voltar pra cá. Falar Enfermeira Joy de novo. Qual é a rota mais rápida da Enfermeira Joy? Tem que tentar
lembrar aqui. Aqui a menininha é uma boa. Um ponto de referência. A menininha pega a direita, chega na enfermeira Joy, ok. Vamos usar a menininha e a enfermeira Joy como ponto de referência aqui. Para chegar até você. Mas não se tem ciúmes, não. Meu coração pertence inteiramente à sua pessoa. Deixa eu passar pra cá, sair da frente aí, maluco. Deixa eu entrar por aqui. Por aqui. Será que vai ser a minha técnica especial? Suponho, galera, que não deve existir nenhuma técnica especial aqui. Provavelmente não. Vamos lá então bater aqui de Dragon Claw na cara do Frock. Ahá! One Rage KO! Muito bom! Vem um Freelish agora. Dragon Claw de novo, torcer pelo melhor. O melhor aconteceu. Foi até crítico. Derrotamos. Vem o Tirtouga. Não é como se eu tivesse muitas opções aqui também, mas melhores, né? Não é como se eu tivesse. Nossa, que opção boa. Focus Blast. Pô, Lucy, mas até quando vocês erram essas porcariazinhas? Vamos lá, de foco. Oh! De novo? Vocês têm que parar de errar esses golpes que são 70 de acerto. Tem que parar. Para de errar toda hora, se vai ser 70, gente. 70. É 70 isso? Sempre olho agora pra confirmar, porque. Às vezes parece que é menos. Ok, 70 de fato. Às vezes parece que é menos, né? Começo a errar umas horas aqui. É porque tem hora que eu erro umas 2, 3 vezes seguida que é isso que me quebra. Deixa eu ver o Hurricane aqui. Aproveitar que eu tô aqui, né? Peraí, volta pra cá. Aqui, Hurricane, 70. É tudo realmente 70. Às vezes a impressão que daqui é 50-50. Tem hora que parece que é 50-50 de acertar os bagulhos. Vamos lá, Lucimara. Dragon Claw na cara do Skrull. Não consegui matar ele só. Ele tem um golpe super efetivo. Olha que filha da mãe. Mas não vai adiantar muito. Vai prolongar um pouco a batalha, mas na prática não vai fazer diferença. Derrotamos ali o Cavalo Marinho Estranho. Próximo Pokémon. Não vi. Eita, Cacilda, qual é o Pokémon? Tudo bem, não é ruim, não. Dragon Claw nele. O golpe aquático aí, palhaço. Não. O palhaço, literalmente é um palhaço mesmo, agora que é uma foca meio palhaço. Não nos venceu agora. Vamos enfrentar essa coisa estranha, galera, pra cacete, que é essa aranha aquática bizarra. Ok. Toxicação aqui é bem de boa. Vamos lá, Alterage, Araquanid, galera, devidamente vencido pelo poder da Lucimara. Derrotamos a Fanny. Fanny me lembra, galera. Fanny me lembra o quê? Me lembra BBB, antigo. Triste, né? Triste um pouco. Deixa eu passar pra cá. Triste que existe ainda hoje. Vou passar pra cá, falar com a enfermeira Joy. Essa bem enfermeira daqui tem tanta porcaria hoje. Tanta coisa que você fica, meu Deus. Meu Deus! É isso aí, meu bom gordinho, se exercitando bem ali. O gordinho tá na atividade, só no exercício. Diferente do Noob Gamer, né? Extremamente preguiçoso para essas coisas. Vamos lá de Dragon Claw. Sedentário é o meu segundo nome. Noob Gamer é sedentário da Silva. Vamos lá então, bater mais uma vez, Dragon Claw na cara do Watch. 71 de nível, não ainda. Vaporeon. Posso tentar vencer agora com meu envenenamento a tiracolo. Nós estamos na batalha final mesmo. A gente pode voltar quando a gente quiser, então dá pra fazer isso. Vamos lá de Outrage aqui. Tentar uma vitória numa porrada só. Consegui! Mais crítico do Simara. 71 de nível para Lucimara. Por último vem Brione. Brione, a evolução do bagulho. Pera aí. Ela pode me dar um golpe fada aqui? Não, se ela morrer rápido, né? Derrotamos o Fernandino. Ganhamos um dinheiro aqui, sempre trocado, sempre uns R$ 2. Nunca muito dinheiro. E vamos lá voltar para a enfermeira Joy mais uma vez. Enfermeira Joy. Difícil, enfermeira Joy, difícil. Porque o ponto de referência é a menininha, porque eu tô errando, hein? Se ela tá claramente na minha frente. Eu queria fazer a curva aqui por fora, na verdade. Vamos lá. Falar com a enfermeira Joy mais uma vez. Obrigado, minha querida.
Mais uma vez a gente vai para lá. Hidrópolis, a cidade da água. Vamos passar para cá. Entrar por aqui, sair da frente de todo mundo. Essa água vai parada, hein? Cuidado com o Aedes aegypti. Vamos. Ela realmente não dá muita noção de movimento, né? Vou ter que tomar cuidado com isso. Ah, eu tenho um bom golpe aqui pra você. Focus Blast, que eu nunca acerto. Mas eu tenho esse golpe, ok? Vou mostrar agora. Olha que bom esse golpe aqui na tua cara. One hit KO, nice. Ok. Próximo Pokémon, Frogadier. Frogadier. Não é Dark ainda, não. Alteration nele. Vamos lá, deita aí, Frogadier, nice. Quem aqui vem depois? Crown Daunt. Vamos manter com a Lucimar aqui. Estamos agora focando o treino na Lucimar. A Lucimar tem uma resistência interessante, galera, contra golpes aquáticos por si, né? Mas ela vai sempre ter uma palhaçadinha, mas quer brincar com meu Pokémon? Não. Quero batalhar aqui, cara, sem brincadeira. O da calça furada. Vamos lá de Outrage. Vamos lá de Outrage. Pensei de Focus Blast, mas quero tentar dar uma garantida aqui. Ah, me envenenei de novo. Esse mar toda hora tá se envenenando. Golisopod. Dá pra meter fogo nele, não? Se bem que ele é aquático também. Se ele tá aqui, ele é aquático no fundo. Dá pra meter um fogo nele, claro, mas acho que não vai ser muito legal. Eu nunca lembro de no, o tipo desse do Golisopod. Mais Poison. Eu vou matar ele. Essa parte boa. E agora a gente pode trocar. Samurote. Pura aquático. Pura cadência do samba. Vamos lá. O carnaval ainda tá comigo, galera. Tô gravando isso, na verdade, na quarta-feira de cinco. Ok. Vamos lá, então. Entra aí, Honório, meu garoto. Vamos sentar a bolacha. O cara do Samurote aqui. Com o poderoso Hurricane. Com o poderoso Hurricane. Agora sim. Foi bom até, né? Ih, Shorts Dance duas vezes. É preocupante. Mas se acertar o poderoso Hurricane, a gente ganha. Ok, beleza. Dessa vez o Hurricane não me decepcionou. Derrotamos o Gabriel. Ganhamos uns trocados aqui da pizza. E tô com Pokémon envenenado, né? Voltando na enfermeira Joia. Vamos tentar, galera, fazer a palhaçada. Vamos colocar o Juscelino na frente. E vamos tentar vencer com o Juscelino. Vamos, não trapacei. Gente, aqui é honesto, querida. Quem que você acha que eu sou? Está me confundindo com outra pessoa. Tô fazendo amor com outra pessoa. Mas meu coração vai ser sempre seu. Earthquake. O que o corpo faz, a alma perdoa. Vou dizer que vou tentar Earthquake de novo, agora que ele vai se recuperar aqui. Vamos ver se consigo Earthquake um pouquinho mais inspirado dessa vez. Seria legal. Não, foi pior do que o anterior. Ok, Crunchzinho. Pra finalizá-lo. Beleza. Buff do Juscelino. Clássico buff. Próximo. Clawitzer. De novo, né, galera? Batalha ruim, mas a gente tá tentando aqui na estratégia da Força Bruta. Costuma funcionar com o Juscelino. Não tá funcionando muito bem hoje. Ok, ok. Bom o suficiente. Bom o suficiente. Mais um buffzinho pra gente. Ok. Lá pra você que eu tô abusando. Eu tô bem ciente. Antes do Big Game, essa batalha é muito louca. Você tá ciente disso? Eu tô ciente. Earthquake. Aqui na cara do Lapras. Nice, vitória. Boa, Juscelino. Próximo. Carracosta. Earthquake nele também. Ok. Nice, vitória. E assim, galera, concluímos o ginásio. De certa maneira. Porque falta a líder, galera, que eu não vou enfrentar hoje. Espero que a Mish me perdoe e não foi capaz de vencê-lo. Pois é. Vencemos todos esses palhaços aqui, não foram poucas pessoas, inclusive, né? Quantos foram? 3, 6. 3, 6, 7. 7 pessoas. Muita gente, cara, nesse ginásio, antes de chegar na líder. O que a gente vai fazer agora? Talvez eu treine em off. Talvez, mas só talvez. Não vou garantir, não. Porque eu treinei bastante pra esse vídeo, né? Já. Por isso que demorou o empate, também tá um pouco desanimado.
Toda vez, galera, que eu jogo, esse jogo ele tem um certo desafio pra mim, porque toda vez que eu penso em gravar, eu penso, ah, mas eu tenho que treinar, meu Deus. Não é simplesmente sentar e gravar e jogar. É você sentar, se preparar, em geral, é a melhor ideia. Então, não sei se eu vou treinar, desse pro próximo vídeo, pra conseguirmos trazer, galera, né? Sem um intervalo tão grande como desta vez. Mas, enfim, se for possível, rola. Se não, a gente entra na cara louca, os Pokémon nível 70, cara louca, o que é isso? Não sei. Pra enfrentar a Misty. Eu tenho que treinar, galera, o Blah e o meu sexto Pokémon, que pode ser o Froak. Ai, Jesus amado. Será que eu vou terminar esse jogo? Galera, eu vou desistir por preguiça. Fiquem atentos, galera, aos próximos episódios para descobrir. Mas é isso. Deixa aquele gostei aqui embaixo, agradeço. Se quiser compartilhar o vídeo com os amigos, mais ainda, descrição e redes sociais. Se quiser aparecer mais vídeos, e clique na sinetinha para notificações, aquela chatice toda, mas que é importante, sim. É isso. Abraço a todos. E fui!